Ese no me hace. A bolacha que eu falei lá, ó. Esse aqui segura o braço central ali, ó. Tem outra. Aí destravou. Agora eu vou ter que erguer, tirar o macaco desse lugar aqui. Agora eu vou ter que tirar o macaco daqui. E vou ter que colocar lá. Porque ela tá solta a porca. Aqui vai uma bucha de bronze. E aqui é o braço. Ó. Ele vai por aqui. E agora tem que puxar pra lá. Esse aqui eu saco pra cá. E aí tá pronto. Meu trampo, graças a Deus. Ufa! Graças a Deus, a última etapa era soltar o pé central do guindaste aqui. Já consegui bater a bucha ali, tá fora, graças a Deus. Ai, ai, ufa! Acabei agora. Agora e agora atrás da peça
Ver levar no torneiro, pro torneiro colocar no lugar, daí eu monto de volta. Que pra mim já era. Essa era a última etapa que faltava. Vou mostrar agora aqui. Ó, a pesca quebrou. Partiu no meio a engrenagem. Ó. Essa engrenagem aqui é tipo um pinhão. Ela vai aqui, ela vai aqui, entendeu? Daí aqui vai a rosca sem fim, que daí faz o eixo pro lado e pro outro. Ele tinha quebrado aqui, ele tava dando uns estralos e não tava funcionando. Agora é só agora eu vou lavar isso aqui, vou levar pro torneiro para ele colocar outra peça no lugar que é prensada. Daí eu começo a montar de volta. Aqui onde que ele vai, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Esses dentes aqui vai aqui. Nossa, o senhor tá caindo tudo no telhado lá dentro daquelas coisas. Tá louco, velho.